Nossa equipe de reportagem flagrou na rua Souza Cardoso, na Lagoinha, que dá acesso ao Lar Abrigo Amor Jesus, diversos problemas. As calçadas, além de desniveladas, estão com mato e terra interrompendo a passagem de pedestres. A rua não possui pontos de ônibus e nessa lixeira que fica perto de residências há um grande número de ratos e insetos, o que pode disseminar doenças entre os moradores. No local, também foram iniciadas obras de contenção, mas ainda não tiveram andamento.